Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu e seu Shiba Token, que defendeu muito bem esse suporte aqui na região dessa LTA, que está desenhando fundos ascendentes desde a mega agulhada do dia 18 de junho do ano passado, onde a gente bateu 714, todas as agulhadas subsequentes foram ascendentes, depois a agulhada de 28 de dezembro, a gente bateu 778, e a mega agulhada de 8 de maio. A gente bateu 832. Então, na minha leitura, segue o desenho de uma grande cunha triangular. Agora, então, a gente tá desenhando um subtriângulo aqui, logo abaixo do canal de Keltner, logo acima dessa LTA que deve buscar a nuvem de Shimoku na projeção. Até lá, tem que superar a mediana do canal de Keltner, que está se confundindo aqui com a base da nuvem na projeção em 940, e depois buscar algo em torno de 1005, que é onde está a nuvem para depois de superada, buscar a MM200, que segue lá em 1060, 1070. Os devs do Shibers que vai ser o metaverso do ecossistema shibaíno, estão com novidades. Quatro hubs estarão operacionais até setembro desse ano. Os hubs são os, os, os bairros, por assim dizer. Eu vou, eu vou abrir aqui o metaverso para vocês entenderem como funciona. É... O metaverso inicialmente proposto tem essas praças aqui, ó. Então eles avisaram que as seguintes praças estarão operacionais até setembro, que são a Wagmi Place aqui, ó. Deixa eu, deixa eu abrir aqui o metaverso para a gente ver, ó. A Wagmi Temple, a Tech Trench, a Rio Plaza. Deixa eu ver mais qual. A Wagmi Temple, Rocket Pond, Ryoshi Tech Trench. O meu terreno que eu que que eu comprei Logo no leilão de inauguração, tá aqui na Trends Eu comprei nessa camada aqui, Diamond Tif, que é a mais é, valiosa dentro desse, desse dessa praça, dentro desse bairro. Então, esses quatro hubs estarão full operacionais até setembro desse ano. E tem mais novidades, tem aqui uma série de, de detalhes. Eles, ela, ela reportou que vai ser possível promover transações dentro desses quatro bairros, por assim dizer, dentro dessas dessas praças. É, ele, ele, e aí avisou que os outros bairros estarão disponíveis no momento subsequente. As outras praças, por assim dizer. Eu já tô recebendo um monte de proposta é, de compra dessa dessa minha lenda aqui na Diamond T, na Opencia. Quer dizer que tem alguma coisa rolando. Eu achei estranho que tava vindo um monte de proposta na OpenSea. E aqui, ó, eu tenho até um aviso aqui para mim, ó, tem proposta na OpenSea. E, enfim, quando tem quando começa a vir muita proposta de compra, é porque tem alguma coisa rolando por trás das cenas e era isso que que tava rolando esse tweet de um dos devs, a Lucy, que eu sigo aqui também no Twitter. É, reportou que essas quatro praças estarão operacionais em setembro. Enfim, o Shiba Token vai ser a moeda nativa do metaverso. Daqui a pouco eu volto com Doge, vou fazer Binance Coin, Polkadot Kusama E quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.